meus amores, tudo bem com vocês? Não reparem na minha aparência, eu tô parecendo um leãozinho, eu sei, mas é porque eu acabei de acordar e tô protelando para iniciar esse dia, gente. Hoje eu vim mostrar para vocês um truque que eu faço duas vezes no mês para deixar o cabelo com a raiz bem soltinha. Ai, tô tão lenta, meu Deus. Deixar a raiz do cabelo soltinha, alinhar o fio, selar o fio do cabelo, deixar o cabelo super macio também. E, gente, sela a cutícula que é uma beleza, tá? Então, essa misturinha é no shampoo e no condicionador. E eu faço duas vezes no mês. Eu acho que eu já falei, né? Mas é porque eu tô meio anta, então relevem, tá bom? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. E se gostarem, por favor, não esquece de deixar o joinha, comentar, compartilhar e se inscrever no canal ativando o sino de notificação pra tudo. A dica é muito simples, gente, ó. Aqui já tá o condicionador que eu peguei lá no banheiro, tá? Deixa eu puxar a câmera pra cá um pouquinho. E aqui tá onde eu vou colocar o meu shampoo. Eu vou colocar um pouquinho aqui de shampoo, que é o que eu vou fazer uso agora. Coloca aí a quantidade que você costuma usar. Pra mim, esse daí dá tranquilamente. Aí agora eu vou colocar só um ingrediente em cada coisinha aqui: um no shampoo e um no condicionador. No shampoo, eu vou colocar açúcar, gente. O açúcar, ó, ele é um esfoliante, tá? Natural. Ele vai agir esfoliando a raiz do cabelo, removendo células mortas, estimulando também o crescimento, a nutrição do bulbo capilar, vai hidratar. E o açúcar também, além de ele doar muito brilho, ele ajuda a alinhar o cabelo. Aí eu vou colocar só isso aqui, ó, um pouquinho, para promover uma esfoliação na raiz do meu cabelo, né? Só isso aqui mesmo. E no condicionador, aqui eu vou misturar, tá, pessoal? E no condicionador eu vou adicionar vinagre de maçã. Eu gosto muito de usar esse daqui, mas usem aí o vinagre de maçã que vocês tiverem em casa, desde que seja vinagre de maçã. E olhem também a questão do pH do vinagre, tá, gente? Então, ó, o vinagre ele é um ótimo selante pro cabelo, tá? Ele vai ajudar a regular o pH do fio, vai dar brilho, vai alinhar o cabelo, deixar o cabelo bem brilhosinho mesmo e soltinho, maravilhoso. Eu coloco a olho mesmo, mas assim, ó, um pouquinho. E agora eu vou misturar esses dois aqui. Primeiro eu vou misturar o condicionador com o vinagre de maçã e, gente, vou seguir aqui com a lavagem normal, tá? Vou lavar o meu cabelo com esse shampoo, concentrar. Vou colocar um pouquinho de nada de água aqui na hora que eu for lavar o cabelo, tá? Aí vou concentrar bem na raiz e vou fazer uma massagenzinha, como se fosse uma esfoliação. E vou deixar agir só um pouquinho. Gente, um minutinho, tá? Vou, removo e em seguida aplico o condicionador e deixo agir apenas 2 minutinhos. Após os 2 minutos, enxágue. Aí vou passar um protetor térmico no meu cabelo e vou finalizar com a escova. Mas vocês podem finalizar da forma que quiser, tá bom? Mas é porque eu gosto muito de finalizar com a escova, porque eu sinto que o cabelo fica bem lisinho, bem soltinho. Fica maravilhoso, gente, com um brilho incrível. Gente, deixa eu mostrar primeiro antes do meu cabelo, ó. Bem volumoso, ressecadinho. Mas assim, ele tá do jeito que eu gosto, por incrível que pareça. Só que hoje eu quero mudar um pouquinho.